Fala galera, novamente aqui no canal para fazer outro react, mas antes de começar, a primeira inscrição é meu último som. Vai lá, confere e se inscreve no meu canal de rap. Isso mesmo, também tem um canal de rap, hein? Esquece! Primeira inscrição, dá aquela conferida e se gostar, se inscreve, tá bom? Bora lá reagir hoje ao canal do semideus Rodrigozinho. Eu não sei ler francês, eu acho que isso aqui é francês, né? Mise en place. Eu acho que assim, eu não sei. Se estiver errado, me desculpa. Se Rodrigozinho tiver isso aí, vendo esse react um dia, se ele vier a ver, me desculpa, tá bom, Rodrigozinho? Vamos lá, já. You are now tuned in to the realest ever, the one and only Z. Okay. Algo simples para decorar, tô de passagem econômico decolar. Nessa viagem tô como você quer colar. Frente do tempo sou um monstro e é secular. Renasço de mil e mil anos, não vi os meus quadros. Louvre tá guardando você. Hidra de fogo, corta a cabeça, elas voltam de novo. Mas por favor não vacila, não é milagre vacina. O que são essas minhas linhas? Tem moedas da minha mochila, igual meu fone. Todo embolado esse meu fio da vida. Todos da fome, quem come estatística. Com mais disfarces que a própria mística. É, o poder corrói, aqui já é mais uma vítima. Bota a máscara, mask maker lá do Hollow Knight. Você não viu minha live? Tipo Jason numa Friday Night. Só de mask pra aguentar a fight. Na pandemia eu vi o horror. Tô tipo gol na frente da Pitô. Esperando pacientemente o governo consertar algo que o mesmo matou. Tamo computando juros, tamo computando juros. Pensa que não vi o que fizeram. Respeito, guardo tudo. Tamo computando juros, tamo computando juros. Pensa que não vi o que fizeram. Esse peito guardo tudo. Vocês querem heróis, vou mandar a real. Fizeram história sem nenhum real. Rebeca, Isaquias, Raíssa, Leal. E é pra político que paga um pau. Pra CPI, ele disse que eu ganhei assim como fez toda vez com vocês. E nem comecei a invadir esse trem. E os vagões já estão destruídos também. Tu viu a cidade, sentiu desespero e a dor de partir. E ninguém não entendeu. Vivemos num filme de Harry Potter, onde Voldemort é o líder do conselho. Magia tem de várias coisas e se chama dinheiro. Sabia, circo dos horrores parece um brinquedo. Ei, perto do que eles fizeram ou não fizeram por vocês. Ei, ei. Mise en place significa no seu lugar, que na culinária consiste em reunir e porcionar todos os alimentos necessários no preparo de uma receita. Pra mim camisa boa é aquela que não tem nem bolso. Quarentena e mágoas revoltadas. Pode avisar que eu tô voltando pra esse jogo. Isso não é entrada, é um mise en place. Tamo computando juros, tamo computando juros. Pensa que não vi o que fizeram. Esse peito guardo tudo, tamo computando juros, tamo computando juros. Pensa que não vi o que fizeram. Esse peito guardo tudo, tamo computando juros, tamo computando juros. Pensa que não vi o que fizeram. Esse peito guardo tudo, tamo computando juros, tamo computando juros. Pensa que não vi o que fizeram. Esse peito tu guardo tudo. Mise en place. Realist. Caraca, pô, na moral. Que produção, baita produção. Gostei muito da edição, pô. Parabenizar aqui. Vamos aqui ver os créditos aqui, né, pô. A gente tem que dar os devidos créditos às pessoas, ó. Direção, Danny Boy. Parabéns à direção. Fotografia também. É, direção de arte, Larissa Cordeiro. Tal. Maravilhoso. Assistência de direção, Giovanni e Vieira. Giovanni Vieira. Assistência, assistente. É, Caranaim. Edição do Danny Boy e Alice. E fotografia, Danny Boy. Esse Danny Boy é o brabo, porque meu amigo tinha te falar. Narração, voz extra, chefe TF. Nossa. Então é Miss Empresa. Cara, que música sensacional, na moral. O Rodrigozinho é surreal, pô, na moral. É surreal o Rodrigozinho.
o que é a personalidade, pô, e o estilo de música dele como são muito boa. Isso aqui prova, pô. Isso aqui prova, né? Isso aqui, esse clipezinho aqui parece ser simples, mas deve ter dado um trabalho dos 600 e ficou muito bom. A direção, a fotografia, a edição em si e a letra, nem se fala, pô. Tá de parabéns. Por isso que eu digo que o cara é um semideus, pô. Na moral, Rodrigozinho, um dos melhores da cena. O que é, fica difícil dizer se ele é da cena geek ou não, tá ligado? Mas quando ele canta música que referência a coisas geek, como ele gosta de colocar, tipo Roy Mustang, Midoriya, coisa desse tipo, pô. O cara é surreal, né? Surreal. Uma vez, numa live, ele falou que ele não aprofunda muito sobre o personagem. Ele compõe as suas músicas de acordo com o que ele sabe do personagem. E, pô, é um estilo de coisa também que eu faço desse jeito. Eu não vou lá, pesquiso, assisto, não. Eu anoto tudo que eu sei do personagem e vou fazendo minha letra. E, pô, ver que o Rodrigozinho também é assim me dá uma alegria e uma inspiração também. Porque vocês veem a letra do Rodrigozinho, pô, é surreal. Imagine se ele aprofundasse mais, pô, em saber frases do personagem, em pesquisar mais. É claro que eu acho que ele pesquisa, né? Eu acho, pelo menos é que eu acho, mas ele disse que anota tudo que sabe do personagem e vai fazer sua música. Ele não vai assistir episódios para fazer. Ele simplesmente anota tudo que sabe e sai aquilo. Surreal, é surreal as músicas do Rodrigozinho e, pô, é inspiração demais. Pra mim, essa música tá gostosinho demais, pô. E eu vi aqui, eu vou tentar ver aqui pra mostrar se realmente aqui é o Feuzeiro dos quadradinhos assim, tá ligado? Realmente, pô, é o Feuzeiro aqui. Faz que aqui esse outro que tá aparecendo aqui, né? É, esse aqui que tá aparecendo na tela é o Feuzeiro reagindo ao Mob Pisco 100. E embaixo parece que é intervalo pro café, se eu não me engano. Esse aqui, não enxergo direito, também não acompanho. Eu acompanho daqui. Desses que tá aparecendo aqui na tela foram as músicas dele. O Feuzeiro. Que inesperado, né? Teve uma música que cantou com Enigma, né? Tem ele falando Rodrigozinho, né? Poucos pegaram essa referência, mas era o Feuzeiro, pô, fazendo aquilo ali. Muito soda, como fala o Orfeu, né? Então, galera, é isso aí. Não esquece, primeira inscrição é meu último som. Vai lá, confere. Dá aquela força, aquela moral. Se inscrevendo lá, tá bom? E até o próximo react.